Quando éramos presidente, tinha gente para servir água para nós. Agora nós outros temos que nos servir, porque senão morremos de sede. Bem, eu quero primeiro pedir desculpas a vocês por não falar espanhol. E vocês me peçam desculpas se não entenderem português. Vamos fazer uma reciprocidade. Vou tentar falar despacio, viu, Teu Antônio, para ver se você entende o meu português. Eu quero primeiro cumprimentar o companheiro Pablo Gentili, secretário executivo do Conselho Latino-Americano de Ciências Sociais, a Clasco. Quero cumprimentar o meu companheiro Pepe Mujica, ex-presidente do Uruguai, e a sua querida companheira senadora Lúcia Topolansky. Quero cumprimentar o meu companheiro Paulo Spelli, secretário-geral da Organização dos Estados Ibero-Americanos. Quero cumprimentar o excelentíssimo prefeito Aníbal Gaviria, prefeito da cidade de Medellín, o prefeito Gustavo Petro, prefeito da cidade de Bogotá. Quero cumprimentar os homenageados desta noite, o Aldo Ferrer, o Teu Antônio dos Santos, a Suzy Castro e o Jorge Fornetti, da Casa das Américas. Nossos companheiros Boaventura de Souza Santos e Eugênio Raul Zaffaroni. Quero cumprimentar o meu companheiro Luiz Dulce, ex-ministro da Secretaria-Geral da Presidência da República no meu governo e diretor do Instituto Luna. Quero cumprimentar cada companheiro e cada companheira membro do Comitê Diretivo da Clasco e de toda a equipe que foi responsável por esse evento estar tão organizado e ter tanto sucesso. Certamente muitas das pessoas responsáveis pelo sucesso do evento não subirão no palco até o término do evento. Mas se não fosse ele, certamente nós não teríamos uma coisa tão extraordinária como essa. Uma outra desculpa que eu quero pedir para vocês é que vocês vão perceber que a minha garganta vai falar. E eu tive, há um tempo atrás, um câncer na garganta. E, de vez em quando, eu preciso tomar água. Quando eu ia para a porta de fábrica, eu tomava outras coisas, mas agora só água. E, de vez em quando, a garganta falha. E eu vou tentar ver se vocês me compreendem, porque eu gostaria de deixar uma mensagem, sobretudo para as pessoas mais jovens. Portanto, meus queridos companheiros, amigos e amigas da Colômbia, da América Latina e da nossa querida cidade de Medellín, é uma grande honra participar da sétima Conferência Latino-Americana e Caribenha de Ciências Sociais, promovida pelo CLACSO, a Prefeitura de Medellín, o Governo do Departamento de Antioquia, a Unesco, a OEI, a Prefeitura de Bogotá e mais de 600 instituições. Estão aqui presentes muitas das figuras mais destacadas das ciências sociais do nosso continente, e companheiros e companheiras de diferentes países que têm dado contribuição fundamental para ajudar-nos a interpretar e compreender nosso passado e nosso presente. E, principalmente, projetar e construir um futuro melhor para nossas sociedades. As ciências sociais, na América Latina e no Caribe, sempre foram um campo de conhecimento que se consolidou e fortaleceu graças às contribuições de intelectuais críticos, progressistas, engajados nas lutas populares.
O pensamento social do nosso continente está indissoluvelmente unido à história de resistência e emancipação dos nossos povos. É inseparável das batalhas que tivemos e continuamos tendo para que as nossas sociedades sejam cada vez menos dependentes e desiguais e cada vez mais livres e justas. Na América Latina, ainda temos um largo caminho a percorrer na busca de sociedades plenamente desenvolvidas e democráticas. Mas não há dúvida de que, na maioria dos países da região, o último decênio foi de importantes conquistas étnicas, culturais, sociais, econômicas, políticas e também de grandes avanços educacionais, científicos e tecnológicos. É inegável que quase todos os nossos países deram um verdadeiro salto histórico e que, para isso, o aporte das ciências sociais foi extremamente relevante. No meu país, os avanços democráticos e populares das últimas décadas muito devem aos subsídios teóricos, à reflexão crítica e à admirável militância de três grandes intelectuais que são referência das ciências sociais contemporâneas. O nosso querido saudoso Florestan Fernandes, o nosso querido Paulo Freire e o nosso querido Darcy Ribeiro. Eu quero hoje prestar a minha homenagem a esses três inesquecíveis companheiros. Eles foram representantes de um modelo de intelectual que participa ativamente da vida pública e, por isso, é preciso resgatar e difundir o seu exemplo. Ao recordá-los, quero reconhecer também a importância do trabalho que cada um de vocês realiza no seu dia a dia, nas universidades e nos centros de pesquisa para conhecer e transformar democraticamente o nosso mundo. As pesquisas e a reflexão crítica de vocês ajudaram e muito os nossos governos a criar inovadoras políticas públicas de inclusão e democratização de oportunidades. Da mesma forma, alimentaram a constituição de uma vasta rede de entidades populares autônomas na América Latina, que são um dos trunfos do nosso processo transformador. Meu caro prefeito Aníbal Gaviria, fico muito feliz de estar mais uma vez em Medellín, uma cidade que tem sido internacionalmente reconhecida pela sua capacidade de desenvolver um conjunto de políticas públicas para enfrentar o desafio da violência, da mobilidade urbana e da promoção da cidadania. Todos sabemos que esta cidade conquistou importantes avanços no campo da educação, da cultura, do seu desenvolvimento econômico, ambiental e urbanístico. Os participantes dessa conferência poderão testemunhar as mudanças que fizeram de Medellín uma das cidades mais avançadas da América Latina em termos de qualidade de vida e dos direitos da população. É também com muita alegria que estou novamente na Colômbia, país que tanto admiro por sua riqueza cultural e natural, pelo talento criativo e produtivo da sua gente e, sobretudo, pela sua capacidade de enfrentar a diversidade. Quero aproveitar para reafirmar meu integral apoio ao processo de paz que vive a Colômbia. Estou aqui para parabenizar o povo e o governo colombiano
pelos extraordinários avanços já conquistados nesse corajoso e necessário processo de negociação. E para desejar a vocês pleno sucesso no desafio de construir um futuro de paz, justiça e liberdade para as novas gerações colombianas. Tenho a certeza que meu sentimento é compartilhado por cada um dos milhares de participantes dessa conferência extraordinária da Claxo. Falta muito pouco para consagrar definitivamente os acordos de paz, graças aos históricos compromissos assumidos em Havana e à determinação da sociedade colombiana. Há pouco mais de um mês, a presidenta Dilma Rousseff esteve na Colômbia, onde expressou o apoio do governo e do povo brasileiro ao processo de paz. Nossos governos assinaram um significativo acordo de cooperação no campo da agricultura familiar e avançaram em iniciativas conjuntas para o intercâmbio de experiências de inclusão social, inovação tecnológica e investimento em infraestrutura. Durante a visita, a nossa presidenta foi também assinado o primeiro acordo de cooperação e facilitação dos investimentos que o Brasil estabelece com o país sul-americano. O mecanismo permitirá ampliar e consolidar nossas relações bilaterais. Nos últimos 10 anos, o comércio entre Brasil e Colômbia passou de apenas US$ 1,5 bilhão para US$ 4,1 bilhões. Mas ainda podemos e devemos incrementar muito nosso intercâmbio, não somente na esfera comercial e dos investimentos produtivos, mas também nas áreas da educação superior, da cultura, da pesquisa científica, das tecnologias sociais e da promoção da igualdade racial e de gênero. Esta conferência constitui uma oportunidade excepcional para que se intensifiquem as relações acadêmicas entre a Colômbia e o Brasil e todos os países do continente. Queridos amigos, e querida amiga, é um privilégio para mim ser convidado a abrir uma conferência acadêmica dessa magnitude. Eu que nasci em uma família camponesa muito pobre do Nordeste brasileiro, que só pude concluir a escola fundamental antes de me formar torneiro mecânico e que não tive acesso à universidade. No meu país, como em tantos outros, a impossibilidade de cursar o ensino superior foi, durante muito tempo, uma das formas mais brutais de excluir os jovens pobres, seja das zonas rurais ou das periferias urbanas, de qualquer oportunidade de ascensão social. A universidade, longe de ser um espaço de promoção da igualdade e de ampliação das oportunidades que permitem o desenvolvimento justo e democrático, foi no Brasil, quase sempre, um espaço de reprodução dos privilégios das elites e dos grupos dominantes. Elites e grupos dominantes que se formavam no exterior, usando o conhecimento e a cultura como poderosa ferramenta de perpetuação do colonialismo interno e externo. Aqui na Colômbia, a primeira universidade foi criada em 1580. No Peru, a Universidade de São Marcos foi criada em 1550. Em 1918, a Argentina já fazia sua primeira grande reforma universitária. Enquanto isso, nós no Brasil ainda nem tínhamos universidade. A primeira universidade brasileira só viria a ser criada, por absurdo que pareça, em 1922, há menos de um século. Isso demonstra muitas vezes o atraso,
a que nós brasileiros estamos submetidos e comparado a outros países mais pobres, sobretudo no ensino fundamental, porque a elite brasileira nunca gostou que o povo tivesse acesso ao conhecimento. Era um privilégio de poucos. Muitas vezes ouvimos falar que nos nossos países o povo é atrasado. Na verdade, atrasadas foram as elites e as oligarquias que negaram à maioria da população o direito de frequentar uma escola de qualidade ou uma universidade. Atrasados foram aqueles que pensavam que o progresso e a exclusão podiam conviver sem entrar em contradição. Atrasados foram e continuam sendo aqueles que consideram que a democracia pode existir sem justiça social, sem a igualdade, sem o respeito aos direitos humanos fundamentais, indiferente ao sofrimento das grandes maiorias. Numa sociedade democrática, a educação não pode ser um privilégio dos mais ricos. Ampliar as oportunidades educacionais dos jovens e pobres é a mais urgente e necessária reparação histórica e injustiça crônica no nosso continente. No Brasil, a expansão e a democratização do sistema educacional e particularmente do ensino superior, foi um dos maiores compromissos que assumimos eu e a presidenta Dilma nos nossos governos. Ensino de qualidade para todos, em todos os níveis, garantindo o direito humano à aprendizagem e lutando contra todo o monopólio do conhecimento, que não é outra coisa senão o monopólio do poder. Por isso, triplicamos o orçamento do Ministério da Educação, elevando aos patamares mais altos da nossa história. E aqui, companheiro Pepe Mujica, já me ouviu falar disso umas 500 vezes, mas vou falar mais uma vez. Eu tenho muito orgulho, mas muito orgulho, não de não ter um diploma universitário, mas não tendo o diploma universitário, sou o presidente que mais fiz universidade na história do meu país. Só para vocês terem ideia, o Paulo estava aqui, acho que o Paulo já foi embora, o Paulo Espé, já deve ter ido embora, mas o Paulo é testemunha de que nesses últimos 12 anos, Pepe, fizemos 18 universidades federais novas e 176 campus universitários. Em 8 anos, 1,5 milhão de jovens tiveram acesso ao ensino superior por meio de um programa chamado ProUni, um programa para garantir que os pobres da periferia tivessem direito a cursar uma universidade. E tivemos a coragem de assumir o financiamento de escola de educação para jovens que quisessem entrar numa universidade. Porque no Brasil, qualquer grande empresário poderia pegar financiamento. Mas quando um estudante queria pegar financiamento, ele não tinha avalista para financiar o seu curso. E nós passamos a dizer que investir em educação não era gasto, era investimento. E o melhor investimento era investir num jovem para se formar numa universidade, porque nós não queremos a vida inteira continuarmos a ser exportadores de commodities.
Nós queremos ser exportadores de inteligência, de conhecimento. Aprovamos, ainda no governo da presidenta Dilma, a lei de cotas, que permite reservar 50% das vagas das universidades públicas para os estudantes pobres, negros e indígenas. Desta forma, o número de jovens no ensino superior dobrou, de 3,5 milhões para 7 milhões em apenas uma década no nosso país. Ao mesmo tempo, criamos inovadoras instituições acadêmicas, com a Universidade da Integração Latino-Americana, localizada na tríplice fronteira entre Paraguai, Argentina e Brasil, e a Universidade da Integração Internacional da Lusofonia Afro-Brasileira, com sede no estado do Ceará e na Bahia. Essa universidade afrodescendente é para começar a reparar uma dívida histórica que não pode ser paga em dinheiro, tem que ser paga em solidariedade pelos 300 anos de escravidão que o continente africano foi submetido. Entre 2007... O Paulo votou, mas eu já falei de você, querido. Então, entre 2007 e 2010, foram investidos mais de 20 bilhões de dólares no setor de ciência e tecnologia, esforço que foi mantido no governo da presidenta Dilma. Aprovamos uma lei da inovação, que gerou novas formas de cooperação entre as universidades, o sistema produtivo e o setor público. O investimento em pesquisa e formação superior também se ampliou com a duplicação do número de bolsas para pós-graduação, passando de 80 mil em 82 para 160 mil em 2010. Desde 2003, criamos 422 escolas técnicas profissionalizantes, o que é quase 4 vezes o que havia sido construído no século no meu país. E a presidenta Dilma ainda criou um programa de formação profissional em parceria com as organizações empresariais que já qualificou 8 milhões de jovens. Fizemos este esforço porque acreditamos que é dever do Estado promover a educação de qualidade para todos, absolutamente todos. Tenho certeza de que esta conferência vai ajudar muito a pensar novas e melhores formas de defender e promover o direito à educação. Mas também vai nos ajudar a pensar políticas inovadoras no campo da segurança pública, da proteção e defesa do meio ambiente e dos bens públicos naturais, na gestão das cidades, na luta contra o racismo, a violência de gênero e contra todas as formas de discriminação, na compreensão da complexidade dos processos de mobilidade humana, marcado hoje pela expulsão de milhares de cidadãos dos seus países por causa das guerras, das violências, das crises econômicas e da falta de oportunidade. Esta conferência poderá nos ajudar a pensar mais e melhores políticas de promoção da igualdade e da diminuição da pobreza e da exclusão, a construir novas políticas de desenvolvimento econômico que combine crescimento com equidade, nova forma de promoção da ciência e da tecnologia, novas ideias de democratizar o acesso à informação e, ao mesmo tempo, aos meios de comunicação na América Latina e, sobretudo, pensar no meio ambiente. Queridos companheiros e companheiras, dirijo-me especialmente aos companheiros da América Latina e do Caribe para uma reflexão sobre as grandes transformações que vêm ocorrendo em nosso país. Eu, agora, queria ter uma conversa sem precisar ler
sobretudo com a juventude que está presente aqui. Vocês percebem que há uma geração de políticos que, por mais que não queiram, a natureza é implacável e ela não espera. Pepe Mujica já está com 80. Eu já estou com 70. E outros já estão com 90. E vocês estão com 20 ou 25. Portanto, o meu pensamento e o do Pepe não pode ser mais um pensamento de longo, longo prazo, de curto e médio prazo. Mas vocês precisam pensar a longo prazo. E eu queria dizer para vocês da minha experiência como presidente da República do meu país, a minha convivência com os presidentes que governaram o país no mesmo período em que eu fui presidente e a construção, possivelmente, do melhor momento que a esquerda e os setores progressistas já tiveram na América Latina. Eu tenho a convicção do que aconteceu na nossa querida América Latina nesses últimos 12 anos. Eu tenho a convicção porque em 1985 eu não acreditava que um operário pudesse chegar à presidência da República pelo voto direto. Eu não acreditava. Eu achava que era humanamente impossível a elite brasileira permitir que um torneiro mecânico pudesse chegar à presidência da República. Mas jamais, jamais eu acreditei que um ex-presidiário, um ex-preso político, pudesse ser presidente do Uruguai. Jamais eu acreditei que uma mulher como a Dilma, condenada, presa e torturada, pudesse ser presidente da República do meu país. Eu jamais, jamais consegui pensar que um índio, com cara de índio, com jeito de índio, com a cor de índio, com o cabelo de índio e índio de verdade, pudesse ser presidente da Bolívia. Eu jamais tinha imaginado que a Michelle Bachelet pudesse ser presidente do Chile. Eu jamais imaginava que o presidente Chávez pudesse ter chegado à presidência da Venezuela. Eu, quando ganhei as eleições em 2002, o primeiro país que eu visitei foi a Argentina. Era um gesto que eu queria fazer de que o meu governo iria privilegiar a relação com a América do Sul e com a América Latina e não com os Estados Unidos e com a União Europeia. Eu fui visitar o Duhalde, que era na época o presidente, e perguntei para o Duhalde: quem é que você acha que vai ser presidente
na Argentina. O Menem era candidato, outra vez. Tinha um corredor de automóvel, acho que era Reutemann, que era candidato a presidente da Argentina. Tudo gente famosa. E o Eduardo falou assim para mim: olha, Lula, nós vamos eleger um cidadão que Buenos Aires não conhece. Nós vamos eleger um cidadão chamado Kirchner, que é lá, sabe, do fim da Argentina. Passado 2 meses, o Dualde levou o Kirchner lá em Brasília, e o homem que era desconhecido lá de Santa Cruz começou a recuperar a autoestima e a cidadania do povo argentino, e depois elegendo a Cristina 2 mandatos seguidos. Eu já tinha, antes do Pepe Mujica, o nosso companheiro Tabaré tinha sido eleito presidente do Uruguai. Depois elegemos outras pessoas. E aí foi para Guatemala, foi para El Salvador, foi para... Eu que vivi na década de 80, a Revolução da Nicarágua, a Revolução de El Salvador, sabe? E a gente tinha dúvida se a gente ia chegar. Hoje, quem está no poder é a Frente Farabundo Martí. Por que, que eu estou contando essas coisas? Eu estou contando essas coisas para que a nossa juventude saiba que, quando a gente é jovem, a gente não tem tempo de reclamar. Quando a gente é jovem, a gente não tem tempo de fraquejar. Quando a gente é jovem, a gente só tem uma coisa a fazer: é preservar, acreditar e lutar sempre para construir o mundo que vocês acham que deve ser construído. Sobretudo se a gente analisar os avanços sociais que nós conquistamos na nossa querida América do Sul nesses últimos anos. Eu poderia falar pela Colômbia, porque conheço alguns números, falar pelo Brasil, mas eu vou falar pela América do Sul. Nós nunca tivemos um momento tão extraordinário de conquistas, de participação, de evolução salarial, de evolução científica e tecnológica, nunca. E ainda não fizemos sequer metade daquilo que nós temos a obrigação de fazer pela nossa querida América do Sul. E eu queria aproveitar para dizer para os companheiros que nós temos um momento extraordinário para acreditar no que nós temos que fazer. Quando eu cheguei à presidência, eu nem conhecia o Pepe Mujica. Eu não conseguia compreender por que que o Brasil tinha fronteira com todos os países da América do Sul, menos o Equador e o Chile, e o Brasil não negociava com os parceiros que tinham fronteira. Eu não conseguia entender por que os países da América do Sul, todos, via o Brasil como império e tinham medo do Brasil. Eu estava dizendo ao Pepe Mujica que o Chávez, ele era professor da Academia Militar na Venezuela, e as aulas do Chávez era dizer que o Brasil era o perigo da América, que o aliado era os Estados Unidos, o aliado era os países ricos, o Brasil era o império do nosso continente. E aí as pessoas passavam a ter medo do Brasil, a não querer negociar com o Brasil, e o Brasil, se achando o maior, o grandão, também não ligava para os coitadinhos que estavam ali, ficava olhando para a Europa, para os Estados Unidos, olhava para a África, nem via a África, direto para a Alemanha. Eu achei
que era possível e necessário mudar essa história. Eu achei que era possível e necessário mudar essa história. Mudar do ponto de vista econômico, mudar do ponto de vista comercial, mudar do ponto de vista social e mudar do ponto de vista político. Confesso a vocês que não foram, do ponto de vista econômico, nós tomamos a primeira decisão. Na campanha que eu fiz em 2002, a grande discussão no Brasil era sobre a implantação da ALCA. Aqueles que defendiam a ALCA, um acordo de livre comércio com os Estados Unidos, em detrimento do livre comércio nosso. E nós fizemos uma campanha dizendo que se nós ganhássemos as eleições, a gente iria acabar com essa história de ALCA. E o fato concreto é que numa reunião memorável em Mar del Plata, com a presença do governo americano, nós conseguimos, finalmente, vai fazer 10 anos hoje, dizer não à ALCA e estabelecer uma política de relação entre nós. Deixa eu dar um número para vocês, que é um número importante. Um número que eu acho que merece que vocês saibam. Depois da ALCA, nós criamos, fortalecemos o Mercosul, e não pense que foi fácil, não, porque cada presidente achava que se agradasse o presidente americano, estava tudo resolvido. Eu lembro no tempo do Menem e no tempo do Fernando Henrique Cardoso, eles disputavam para ver quem era mais amigo do Clinton. Eles disputavam para ver quem era que era chamado para Campo David. Eles disputavam. Eles não percebiam que em política tem um valor incomensurável. Ninguém respeita quem não se respeita. Se a gente quiser ser respeitado, a gente tem que se respeitar de verdade. Pois bem, aí nós fortalecemos o Mercosul e o Mercosul deu um resultado extraordinário. Nós tínhamos 10 bilhões de fluxo de comércio exterior. Passamos para 58 bilhões em 2012. Depois nós resolvemos criar a Unasul. A Unasul, ela chegou, só para você ter ideia, de 33 bilhões de fluxo na balança comercial, nós fomos para 135 bilhões. E na América Latina, nós saímos de 56 bilhões para 188 bilhões de dólares de fluxo de comércio exterior. Ora, eu estou dizendo isso porque nós criamos o Mercosul, fortalecemos, na verdade foi o Sarney e o Alfonsín que criaram o Mercosul bem antes de nós. Mas o neoliberalismo, sabe, do Mercosul queria acabar com o Mercosul. E nós fortalecemos o Mercosul. Depois nós criamos a Unasul. Não pense que foi fácil criar a Unasul. Não pensem. Porque muitas vezes aqui na América do Sul a gente fala de integração da língua para fora. Mas a nossa burocracia, ela cria tanto problema que um acordo feito entre o presidente Lula e o presidente Mujica termina o mandato da gente e a burocracia não implementa esse acordo. Não é uma coisa fácil. Nós passamos uns 2 anos para importar uma garrafa d'água do Uruguai. Porque a nossa burocracia exigia cada dia um novo item, porque a gente não podia importar água do Uruguai. E eu queria tocar nesse assunto, porque nós temos uma crise econômica. Uma crise econômica real, a maior depois de 1929.
uma crise econômica violenta. E ela não nasceu no Uruguai, ela não nasceu no Brasil, ela não nasceu em nenhum país africano e muito menos nasceu em Cuba. Ela nasceu exatamente em Nova York, no coração do sistema capitalista. Ela nasceu por irresponsabilidade, dos governantes que não controlaram o sistema financeiro, sequer regularam. E essa dívida já consumiu mais de 10 trilhões de dólares e ainda não foi resolvida a crise internacional. E nós estamos vendo, a crise vai para a China, a crise vai na Alemanha, e eu penso que nós precisamos começar a pensar o que que nós temos que fazer aqui na América do Sul. Nós somos uma região com quase 600 milhões de habitantes, um PIB de quase 5 trilhões e 500 bilhões de dólares. Nós temos grande parte das reservas minerais. Nós temos um potencial energético extraordinário. Nós temos um povo com vontade de crescer na vida, com vontade de ascender. Então, eu penso que os nossos governantes, e a juventude tem muita responsabilidade nisso para cobrar, os nossos governantes, ao invés da gente ficar chorando o que o Norte não está nos oferecendo, vamos começar a discutir o que que nós poderemos oferecer para nós mesmos. Vamos envolver a intelectualidade da América Latina, vamos envolver a intelectualidade de cada país, vamos envolver os políticos, os empresários, os cientistas, os trabalhadores, ou seja, para a gente saber o seguinte, é correto Brasil e Colômbia só ter um fluxo comercial de 4 bilhões e meio de dólares? É correto que um país como a Colômbia, de 40 e poucos milhões de habitantes, e o Brasil, de 204 bilhões de habitantes, só tenha 4 bilhões de dólares de comércio exterior? O que que nós fizemos de errado? Porque nós poderíamos ter 10 bilhões, poderíamos ter 15 bilhões. Nós já chegamos com a Argentina a 40 bilhões, regredimos, porque nós estamos criando dificuldade para nós mesmos. Quando é que nós vamos decidir entre nós o tamanho que nós queremos ser? Quando é que a gente vai decidir concretamente a criação de instituições multilaterais entre nós que nos ajuda a decidir? E para decidir isso, nós vamos ter que mudar as instituições multilaterais do sistema Bradiúdes, que já não funciona mais. Ora, nesse mundo globalizado, em que o capital tem mobilidade para transitar de Montevidéu a Hong Kong, nesse mundo globalizado, onde você tem uma instituição chamada ONU, que é a cara de 1948, de uma geopolítica que não existe mais, não está representado a América Latina, não está representado a África, não está representado a Índia, não está representado muitos países, ou seja, e cinco países, que decidiram em 1948 serem o dono da instituição, sequer permite a discussão para que a gente possa colocar novos países, para que a gente possa atualizar o centro de decisão da ONU, a política real do século XXI, e não ficar com a política do século XX. Ora, veja, eu me reporto muito
a guerra do Iraque. Porque foi a grande mentira contada no começo desse século. Eu não esqueço nunca, Pepe. Dia 10 de dezembro, eu estava em Nova York, de 2002, conversando com Bush. E o Bush falava da guerra do Iraque. Ele falava que era preciso destruir o terrorismo, porque tinha acontecido o acidente das torres e era preciso acabar com o terrorismo e o inimigo era o Iraque. E falou comigo, Dr. Antônio, quase que uma hora da guerra do Iraque. Era preciso acabar com o Iraque. E eu falei, presidente, deixa eu lhe contar uma coisa. O meu país fica a 14 mil quilômetros do Iraque. Eu não conheço Saddam Hussein. Ele nunca fez nada para mim. Então, a minha guerra não é contra ele. A minha guerra é contra a miséria no meu país, que tem 54 milhões de pessoas passando fome. A semana passada, eu vi uma reportagem, o Tony Blair pedindo desculpas ao povo inglês porque mentiu em 2003. Porque seguiu o presidente Bush dizendo que tinha armas químicas no Iraque. A única arma química que tinha era o próprio Saddam Hussein. Que tanto quanto Bush, ele foi irresponsável. Porque o embaixador brasileiro, nosso querido companheiro Bustani, era o presidente da agência que investigava armas químicas e dizia que não tinha armas químicas. Disseram que tinha. E já fazem praticamente 12 anos. E até agora não encontraram uma arma química no Iraque. E o Iraque hoje está muito mais perigoso do que estava em 2003. Eles sabem perfeitamente disso. E essa guerra do Iraque já gastou mais de 4 trilhões de dólares. E está longe de acabar. Porque ao invés de um Saddam Hussein, deve ter nascido muito Saddam Hussein, sabe, criando problema com o Estado Islâmico naquela região. Pois bem, quem decide se vai mudar a lógica de funcionamento das instituições? Quem é que decidiu que a OTAN deveria invadir a Líbia? Quem é que decidiu que deveria invadir a Síria? Olha, quem é que decide que pode um país invadir o outro, matar, desmatar? E quem é que decide? 5 pessoas? 5 países? E o que é que pensa o Uruguai? O que é que pensa o Brasil? O que é que pensa a África do Sul? O que é que pensa a Índia? O que é que pensa tantos países que têm o direito, tanto quanto eles, de participar do processo de decisão? Então, meus amigos e amigas, eu acho que nós precisamos voltar a ter pela integração da América do Sul a mesma paixão que a gente teve em 2003. A mesma paixão que tiveram os nossos libertadores no século XIX. E a mesma disposição de trabalho. Porque se a gente não trabalhar, a integração não acontece. A integração é uma decisão política. E não é política só do presidente. Não é política só do ponto de vista comercial. É política do ponto de vista da participação da sociedade. E nós... ainda desconfiamos muito de nós. É indescritível como nós desconfiamos de nós. Eu cito sempre o exemplo da França e da Alemanha. Quem é que imaginava que depois da Segunda Guerra, a Alemanha e a França fossem construir a União Europeia. E construíram. E veja que engraçado, Pepe.
A crise econômica de 2008, ela deu à Alemanha uma primazia que a Alemanha não teve em duas guerras mundiais. Angela Merkel hoje é a grande líder europeia, sem precisar dar um tiro, apenas por uma crise econômica, pelo controle do Banco Central Europeu. Ora, como é que é possível? Como é que é possível um conjunto de países ficar subordinado a apenas um país? Então, meus queridos companheiros, jovens, meninos e meninas, eu queria desafiar vocês. Primeiro, a não acreditarem nessa bobagem que a imprensa do nosso continente, que a imprensa do nosso continente, que é a grande oposição em todos os países, que é a grande oposição. Eu queria que vocês passassem a ter a compreensão de que nós precisamos não aceitar a negação da política. Quando se nega a política, o que vem depois é pior. É só pegar a história da humanidade. A gente poderia pegar o exemplo mais recente, a famosa Primavera Árabe. Todos nós batemos palma. Milhões de seres humanos, jovens, meninas e meninos, nas praças, lá no Cairo, para derrubar o Mubarak. E eu, sinceramente, não gostava do jeito do Mubarak. Então, ele era um ditador mesmo. Era preciso derrubá-lo. Ora, depois que derrubou o Mubarak, elegeu um outro cidadão, também egípcio, o Morsi. Não sei se ele estava certo ou errado, mas o dado concreto é que deram um golpe e derrubaram ele. E o que, que ficou no poder? O que, que ficou no poder? Os militares. E onde foi a democracia? Desapareceu. Então, eu queria pedir para vocês que não existe saída fora da política. Eu não sei quem vai ser candidato a presidente da Colômbia, quem vai ser presidente do Brasil daqui a tantos anos, quem vai ser presidente do Paraguai, do Uruguai, não importa. O que importa é que vocês têm que participar. Não adianta vocês dizerem o Pepe Mujica não é bom. Eu devo dizer o Lula não vale nada. Eu não vou votar em fulano porque fulano não presta, porque fulano é ladrão, porque fulano é corrupto. Só tem um jeito. Quando nenhum político prestar, quando nenhum político lhe representar, quando você desconfiar de todos os políticos, ainda resta uma oportunidade. Entre você na política, porque você é o político honesto e decente que você quer para o seu país. A desgraça de quem não gosta da política é que é governado por quem gosta. E se quem gosta for sempre a minoria, você vai sempre ser mal governado. Então, queridos companheiros e companheiras, eu queria terminar o meu discurso aqui dizendo para vocês com muito carinho. Olha o que está acontecendo na América Latina. Olha o que está acontecendo na América do Sul. E vocês estão sentindo um certo cheiro de retrocesso. Vocês estão sentindo Hoje, a gente sente que tem muita gente
que não aceita a política de ascensão das pessoas mais pobres no nosso continente. Vocês estão percebendo que incomoda a muita gente. Filha de empregada doméstica ser médica, filho de pedreiro virar engenheiro em muitos países da América do Sul. Vocês estão percebendo que a ascensão social de uma parcela da sociedade está incomodando na Argentina, no Chile, no Uruguai, em todos os países. E certamente aqui na Colômbia também incomoda, porque tem uma parte da elite que não aceita a ascensão dos pobres. Aliás, não aceita que a gente frequente a mesma praça que eles frequentam, ou que a gente frequente o mesmo teatro ou o mesmo restaurante. Lá no Brasil, Mujica, quando o aeroporto está lotado, quando chega no aeroporto, o aeroporto tem muita gente, ele fala, o aeroporto virou uma rodoviária, só tem pobre. Ao invés de terem orgulho. Então, eu queria dizer para vocês, jovens da minha querida Colômbia, da minha querida Medellín de Bogotá, e do Brasil inteiro, e da América do Sul inteiro, da América Latina e do mundo que estão aqui. Olhe, nós já fazemos parte dos políticos do século passado. Vocês precisam fazer parte dos políticos do século XXI. Pelo amor de Deus, tenham a coragem de ser melhores do que nós. Tenham a coragem de fazer mais do que nós. Certamente, nós não fizemos tudo que vocês esperavam que nós fizéssemos. Certamente, nós não conseguimos fazer, porque possivelmente não tivemos a mesma formação, não vivemos um mundo como vocês estão vivendo, um mundo cada vez mais confuso, cada vez mais conturbado. Esse mundo da internet, em que eu, aos 70 anos, virei analfabeto. Quando eu pensei que tinha aprendido a ler, escrever via internet, eu fiquei analfabeto outra vez. Vou ter que começar tudo de novo. Esse mundo que vocês tanto dominam, essas coisas que vocês tanto manipulam, eu estou falando aqui me esgoelando, estou rouco, e tem ali um companheiro meu só no zap-zap aqui, está só se comunicando. Ou seja, as pessoas vão ver jogo de futebol e não assistem mais o jogo, ficam olhando o celular. As pessoas vão no teatro e não vê mais um artista, é só no celular. Ou seja, espero que não vá em outro lugar e fique com o celular também. Ou seja, então vocês que dominam essa extraordinária tecnologia, pelo amor de Deus, gente, pelo amor de Deus, sabe, assumam os partidos políticos, assumam as entidades sociais, participe da vida da sua escola, da vida da sua comunidade. Vamos voltar àquela paixão que a gente tinha nos anos 60 e vamos perceber que aqui na América do Sul nós ainda temos tudo por fazer. Tudo, tudo por fazer. Tudo. Eu vi o prefeito de Bogotá dizer que fez muito, eu vi o prefeito de Medellín dizer que fez muito. Eu posso dizer que no Brasil eu fiz muito, que a Dilma está fazendo muito, que o Pepe fez muito, que o Tabaré vai fazer muito, que o Kirchner fez muito, que a Cristina fez muito, que todo mundo fez muito. Agora, o muito que nós fizemos diante de tanto tempo que não se fez nada, é muito pouco diante daquilo que nós ainda precisamos fazer para o povo da América Latina. Por isso, companheiros, de coração, não desanime. E eu vou dar o meu exemplo. Eu vou dar o meu exemplo. Se eu, nascendo onde eu nasci, com uma formação escolar que eu tive, cheguei aonde eu cheguei, significa que não há limite para o ser humano quando ele quer.
Então, tenha orgulho, você que tem 18 anos, 19, 20, 25, 30 anos, até 40, pode ter orgulho. E pode dizer, se aquele Pepe Mujica chegou lá, se o Evo Morales chegou lá, se esse tal de Lula chegou lá, por que é que vocês não podem chegar? Então vamos à luta, que todo mundo pode chegar. Um abraço e até a vitória. Muchas gracias, presidente Lula. Me gustaría, no sé si esto va a funcionar, pero si la cámara que me está enfocando a mí pudiera acercarse a esta imagen, por favor. Bueno, estábamos hablando de tecnología. ¿Dónde es? ¿Aquí? Ahora se apagó la pantalla. Oh. Aquí. ¿Se llega a ver? ¿No se ve nada? Sí. Toda esta... Todos estos son los compañeros y compañeras que están afuera participando de este evento. Ellos no pudieron estar, pero se quedaron allá afuera. Y queremos aprovechar también, abusando ya de la generosidad que el gobierno de Medellín tuvo con nosotros, pedirle que por favor nos ayude mañana para que podamos ocupar un pabellón más grande aquí enfrente para poder escucharlo al presidente Mujica. Porque no vamos a entrar. Entonces, Aníbal, perdón por la impertinencia, pero a nosotros el dinero se nos acabó. Y sabemos que tú encontrarás una fórmula creativa para que algún espacio de aquí enfrente mucho mayor pueda permitirnos que nadie más se quede afuera. Muchas gracias. Los esperamos mañana en la 7ª Conferencia Latinoamericana y Caribeña de Ciencias Sociales.